Mais um dia aqui nesse silêncio. Pelo menos é meu aniversário. Acho que eu tenho que melhorar o visual um pouco, no mínimo. Acho que ficou horrível, mas fazer o quê, né? Já foi. Não sei o que eu faço hoje. Eu realmente estou sem planos e estou um pouco incomodado com isso. Não sei por quê. Já que eu reclamo que nunca tenho tempo para fazer nada, que vivo trabalhando. Já que eu não tenho nada para fazer, vou dar uma volta lá fora. Nossa, hoje tá parecendo que foi todo mundo embora. Será que eu realmente estou sozinho na Terra? De alguma maneira, a falta das pessoas me deixa em paz, mas ao mesmo tempo me incomoda. Será que é carência ou algo do tipo? Durante todo esse tempo, eu nunca tive um momento para
refleti sobre a vida em si. Acho que eu nunca fiz esforço para isso. Também é complicado. Tem um pouco desse problema de administração de tempo. Isso já me prejudicou algumas vezes. Muitas vezes. Agora que eu tô um pouco sozinho, literalmente sem fazer ideia para onde ir ou o que fazer, eu fico me perguntando quando foi que eu deixei de ser aquela pessoa alegre e feliz, cheia de energia, educada, prestativa, sabe? Será que isso foi morrendo dentro de mim pouco a pouco e agora estão enterradas para sempre? Eu tenho saudades de ser um ser humano de novo. Na verdade, eu acho que foi culpa minha por deixar isso acontecer. Já me disseram uma vez que quando você se torna adulto, seu coração morre. Talvez eu acreditei tanto nessa frase que agora ela realmente se aplica a mim. No final de tudo, eu não estou sozinho. Ou fui o único humano que sobrou no planeta. Esse silêncio é apenas um desejo, ou algo inexistente, uma fantasia que no final das contas é uma utopia da minha própria mente.